soprada como uma leve serragem, salpicada no entardecer. A finíssima garoa ia diminuindo de intensidade, cessando calmamente. Parou. Lá de cima da casa, enquanto empilhava as telhas, ele vê num só golpe o vento esparramar as folhas da nogueira recém-varridas e amontoadas no quintal. De súbito, ouve um barulho que espanta os pardais. Surpreso, seu olhar demora-se naquela cena que lhe rouba os sentidos. Os pequenos dentes afiados, borrados de uma espécie de batom vermelho líquido, manchando a presa incauta, a debater-se angustiada. Aquela imagem dos caninos maculados e sanguíneos fez lembrar-se que Priscila, ao tomar o cafezinho no intervalo, sempre manchava os copos descartáveis com seu batom da mesma cor. Como era prazeroso contemplá-la soltando a tiara e jogar as faustas madeixas enviesadas, derrubando dinastias. Altaneira, com aquele sorriso bicolor, os olhos grandes, límpidos e cativantes. A cena era impactante. Matrinchã, o gato, soltava um miado a cada exatos 4 segundos. Mas um miado que só se ouvia nas suas incursões amorosas. Tenso, arfante, esganiçado, irrequieto, como que alertando: não se aproxime, não se aproxime. Em vão, a asinha do pequeno pardal fremia súplice debaixo das suas luvas macias, entremeadas de lâminas lépidas e recém-esmeriladas. Priscila nunca batia as metas de vendas, mas era soberana em fulminar corações ao léu, jogando-os às traças. O sorriso malicioso quase sempre se transformava numa gargalhada sonora para os céus, enquanto zombava dos enamorados. Pobres cães famintos que ladram o amor em sonhos de pedra. Seu corpo coleante, felinamente delgado, rosnando sob carícias, porejando o verbo amar. Como mexia aquela flor da tiara, como vasculhava naquele estojo de strass. Dizia-nos insinuante enquanto mordia languidamente outro copinho barulhento. O mar torna-se volátil quando os sonhos fremem de amor. Certo dia apareceu triste, balbuciando uma dor incontida, trazendo nos olhos baixios doridas nuvens que restaram de um céu despedaçado. Priscila não possuía em um dos pés o dedinho miudinho, mas tinha 32 dentes divinamente alinhados, ciranda efusiva que imitava com perfeição feiticeiros diamantes de neve. Ao voltar-se para as telhas úmidas, ela ainda notara que Matrinchã, entre penas e verbenas, agora lambia as patinhas, dócil e inofensivo como um beijo matinal. Naquele final de semana, Priscila resolveu visitar o seu avô na cadeia. Já idoso, mas muita saúde, muitos sonhos. Dormia na cadeia com a laranja bem agarrada na mão. Aos safanões é acordado pelo carcereiro. E Priscila trazia boa notícia para a liberdade. Eita! E caminhando daquele jeito peculiar, saiu trôpego e resignado. Um chapeuzinho balangandinho que quase caiu quando passou o ruidoso caminhão de areia. Amou como nunca a chuva fria, querendo devorar os pingos que açoitavam os vincos profundos do rosto feliz.
Junto de Priscila, ele viu que os filhos da Mirda estavam grandes e soube que a Joaninha foi com a Anita para a casa da Maria. Depois foi na casa da Ordeci, um ser divino que carregava na alma a ternura quando o assunto era criança e violetas cariadas de desafeto, as mãos grandes como rústicos cachos de banana, o coração um barril de lágrimas, flores, novelos e bolinhos da chuva com café. Mas lhe intrigava mesmo era a filha do meio, a prima de Priscila. Ela tinha sempre uma sacola retornável de gargalhadas para dias de chuva e garoa. Adorava citar Byron ao se depilar, inebriada em feixes de luz. Os amores dissolviam naqueles lábios cadinhos, numa chuva de pequenas luas. Deslizando as mãos pelas costas, ela reconheceu que as sementes de alumínio estavam danificadas, pois lhe nasceram grandes e belas asas cromadas, porém uma delas um pouco torta. Depois de abaná-las 3 vezes, lembrou de 3 amores ao longo de 2 suspiros, e de como os domingos eram longos trechos de um deserto com pouca areia e muita dor. Do quintal, colhia nos braços os feixes de gérberas, com o mesmo cuidado, afeto e carinho como se recebesse um recém-nascido. O almoço está pronto. Quando a mãe deposita-se em seu prato um suculento pedaço de carne, ansiosa, diz que acabou o fio dental. Priscila lhe perguntou, e os escritos? Só escrevo com a luz, ela respondeu. Puxa, é fotógrafa? Seus olhos brilhavam diante daquela juventude livre e misteriosa. É o que pensava o tio recém-liberto da cadeia. Ele percebeu que quando era exatamente às 16h42, notou Priscila indo até a janela, segurando com as 2 mãos um punhado. O que é isso? Ele perguntou. Ela sorriu, lhe acariciou com um longo olhar enternecido e lançou o que era uma pequena porção de pequenos pássaros vermelhos, pontilhando belamente o céu cinza amianto. Enlevou-se com os tons em vermelho naquela pintura celeste, céu de delícias, azul de quimeras, e a música dos pássaros vermelhos bordando mosaicos pro amor. Ele notou na mão ainda a fragrância da laranja, não resistiu mais e perguntou, afinal, quem é você? Ela preferiu repetir o refrão da sua música preferida. Sou tudo o que você não pode controlar em algum lugar além da dor. Na manhã do dia seguinte, Priscila resolveu ir até a Pedra do Albatroz. O mar estava realmente fascinante, mas o tempo fechou-se de repente. Um pouco triste, sentou-lhe naquela posição que era peculiar, abraçando os joelhos, a cabeça baixa, taciturna. Ela não observa bem acima os rabiscos que as gaivotas fazem em um céu de amianto. Não quer encarar o farol quieto e soturno como um gigante leve, irmão dos pássaros e das vagas, cativando os silêncios da alma. Não quer reparar no vento penteando com força as crispas folhas de pequenas moitas valentes, mas abaixo as ondas oferecem languidamente níveas colchas de alfenim aos pés do rochedo ríspido e imberbe. De repente, abre os olhos e os sentidos já estão envolvidos em um canto sedutor. Ergue a pesada cabeça, levanta-se atônita, enfrentando as camadas e camadas de carícias da cantilena que vem do mar e a alicia perturbadoramente. Priscila
Ensaia os primeiros passos descendo rumo ao imenso colchão de espuma. Os olhos já enamorados, a alma derramando-se no balé das vagas, absorta em um brechó de sensações e prazeres inefáveis. A vista cambiante perde-se no elo sempiterno entre mar e firmamento. É doce e feiticeiro o realejo à maresia. De súbito, anjos irrompem a abóbada de amianto. Entre atentos e pressurosos, acompanha o canto em segunda voz em meio a miríades de sereias. A jovem sente como se lhe imprimisse na alma uma primeira demão dos sentidos que retornam. Os olhos cansados, os cílios beijam-se suavemente. Enxuga as lágrimas e faminta, recolhe os seus apetrechos. Tempo de retornar a casa. Priscila caminha até a canoa velha e resolve sentar-se ali entre albatrozes e barulhentos. Outrora companheiro inseparável do navegador solitário, outrora o motivo do seu sorriso, ao puxar redes abastadas e pensar com o coração comovido nos filhos de olhos regalados ao centro da mesa, e em sua senhora que de costas ao fogão lhe beija com os olhos, lhe afaga com um sorriso. A canoa velha que foi do tio enche a sua mente de recordações saudosas. Você não foi uma mera coadjuvante nesse cenário. No entanto, o homem de outrora, de peito dourado, de calças cortadas ao joelho, o sorriso incompleto, a fronte vincada, lhe abandonou. Foi inserida nesse mundo de cores e de vida, um cenário de encanto e magia. Criou raízes fundas na areia da praia, é a mais nova maestrina da deliciosa e incessante orquestra do mar, que apresenta-se belamente, cingindo, abraçando o firmamento ao infinito. Foi inserida num mundo de cores e de vida, um cenário de encanto e magia. Criou raízes fundas na areia alva da praia. É a mais nova maestrina da deliciosa e incessante orquestra. É soberana e encantadora ao cair de um pôr-do-sol. Multicoloridos caranguejos lhe oferecem desenhos abstratos. A maré vem brincar em sua testa descorada. És querida entre os voos rasantes de andorinhas, albatrozes e gaivotas. És repouso de mergulhões. Pelicanos, és fascínio. Ao cair da noite, sob os raios de prata da lua, és suspiros flôfregos de amor, entre pétalas de flor um incontido ardor. Sob corpos no emaranhar, és cama e colchão de amar. E a terna mãe-lua os cobre placidamente com um lençol alvacento, um beijo doce de boa noite. Priscila acorda para uma nova manhã de metas a serem alcançadas. Na manhã seguinte, Priscila diz que o mar já não é mais o mesmo enquanto frita um filé de cachalote. Depois do almoço, ela corre de pantufas na chuva, gritando que os lírios estão febris nesta manhã. Ela ri dos trovões que lhe derramam impropérios. Ela repara que nas miríades de sulcos dos riscos na tábua de carne há manhãs luminosas, dias de garoa, lágrimas, feriados,
O consumo temperado de momentos inesquecíveis, salpicados de ausências e sonhos. No emaranhado de vincos, os amores que se foram, relembrados em outro e longo e profundo suspiro. Um barulho lá fora, o vento sugere uma dança engraçada às roupas no varal. Outra paixão de Priscila é cortar os longos cílios das velhas bonecas e, costurando-os minuciosamente, bordar um singular mosaico de tramas e fazendo estojinhos para celular. Com as unhas impecáveis, ela tamborila sua música preferida em um dos suportes frios do ponto de ônibus. Ali próximo, repara novamente na praça a presença daquele homem estranho. Como sempre percebe, ele não reagiu aos evangélicos lhe entregando o panfleto, nem os olhou. Todos os dias a mesma cena, encostado na murada, depois senta no banco imóvel, os olhos fixos no córrego sujo. As crianças chegam no mesmo horário, trazendo uma bola e a algazarra, provocando-o, brincando de dar susto. Ei, oh, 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 ei! E ele tão frio e indiferente como uma rocha sob o musgo. O sabiá mais pertinho, o João de Barro já rente aos seus pés, outros pássaros mais ousados, e ele sempre de costas para a vida que jorra na rua, quieto, indiferente, ao murmúrio do comércio, à balbúrdia dos feirantes e toda a polifonia do cotidiano praiano daquela região. Quando há tantas do folguedo dos pequenos, a bola bate em suas costas. Outro silêncio e os moleques petrificados. Priscila fica tensa. Mas ele sequer virou-se. Os meninos apenas paravam o jogo diante do seu andar desacertado, seu tossir esganiçado, seu arfar descompassado, por nascer meio corcunda. E o golpe de misericórdia, apaixonar-se tão febrilmente pela moça tímida da floricultura mais sortida das feiras do Pontal.